Mercadão Veste Casa. As mantas voltaram com tudo. É pra balançar as lojas. Manta casal por apenas R$19,99 cada. É isso mesmo. Manta casal por apenas R$19,99 cada. As lojas foram reabastecidas. É pra balançar tudo. Manta casal por apenas R$19,99 cada. Esse é o Pancadão Veste Casa. Ofertas válidas de 20 a 24 de junho. Corra e aproveite.